chegando aqui, galera, na... calor aqui no meio do... Chegando aqui perto da casa do Paulinho. Vou passar e falar com ele. Vou parar aqui, ó, que eu quero ver um... Aqui é o... Ah, o cemitério antigo ali, a entrada, tá? Ô, Paulinho! Chegou o cadote. E aí? Eu peço licença aqui, a dona Beth está me dando auxílio hoje. Eu vou deixar na lixeira aqui da. Dá licença um pouquinho, meu Deus. Eu vou deixar aqui na porteira do cemitério.
acabou. Hoje eu perdi pra mim com seu troféu. Certo? Peço licença aqui. A Mulamba e o Caveirinha que me pediram para vir até o cemitério. Consegue fazer um contato aqui comigo? Falar alguma coisa? Eu vim agradecer aqui a Mulamba. Eu trouxe o que ela me pediu, o champanhe, certo? Peço licença aqui do local. Eu sou o Alessandro Cadotti. Eu estive até na terreira lá, fazendo comunicação. Certo?
E eu trouxe aqui, ó, a pedido da Mulambo. Vim agradecer aqui algumas coisas e pedir outras. Pedir permissão também para fazer esse registro. Pediram para mim vir no sábado. Certo? Então tá ali, já tá entregue, viu, Mulambo? E é o seu Caveirinha também. Bom, agradeço aqui. Tá tudo bem aí, dona Beth? Tá, tudo bem. Eu agradeço a comunicação aqui, certo? Uma vez eu fiz um vídeo ali, o Juliano apareceu lá com um outro gurizão lá dentro da capela. Lá. Mas eu não vou gravar lá hoje. Hoje eu vim mais agradecer aqui e deixar o que a Mulambo pediu. E aqui que uma vez apareceu a entidade, cara, foi perto daquela árvore ali, ó. Cheio de podre. Tá sentindo? Fedor. Quer ir embora? Vamos embora? Ai, tô sentindo um fedor forte de podre aqui. Tem uma cova aberta ali, ó. Cara, que fedor podre, cara. Aqui a entidade apareceu uma vez, cara. A entidade aquelas com os olhos de fogo. Apareceu aqui assim mais ou menos, ó. Bom, é isso, galera. Eu não vou demorar aqui, porque hoje era a intenção não era tanto evocar nenhum espírito, nem era mais registrar mesmo aqui, que eu ia trazer esse pedido aí de uma entidade. Ela me pediu na lixeira do cemitério, então a lixeira que eu sei aqui é na porteira mesmo. Me ajude nos meus pedidos então, mano. Se quiser dizer alguma coisa aqui, eu vou olhar no vídeo depois. Você quer dizer alguma coisa, Mulambo?
Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo. Tem um tempinho aqui pra ver. Tá quente, calor. Então é isso aí, até o próximo vídeo.